If you could change one of your physical characteristics, which one would it be and why? Boa noite, São Paulo. Graças a Deus, eu estou muito satisfeita do jeito que Deus me fez. Gosto de mim assim, não mudaria absolutamente nada. Considero uma menina bonita por dentro. Tenho os meus princípios, os meus valores. Aqueles que eu adquiri da minha família, pois sinto que fui muito bem educada e assim que eu pretendo ser a vida toda. E já agora... aproveito para deixar um conselho a todos os presentes. Respeitem-se uns aos outros. Obrigada.